Elas são todas delicadas. Esse lugar, eu não venho perdeu. A festa não para, fica com você. No meio da multidão, é mais que prazer. É por emoção, você. Thank you.
películas. Eu sou da faixa, pessoal, do paredão. Eu faço um pouco a faixa. Se meu pessoal não consegue ler o nome do bloco. Estão cansados? Estão com sede? Como estão os joelhos? Aguenta mais? Daqui a pouco a gente vai macetar novamente. Esse é o bloco 50-11. É o bloco mais animado. Xique-xique. Pensem nas meninas retadas. Com essas do bloco 50-11, mulheres! Hoje é Nilson, dá o comigo aqui, lá do direito do paredão. Estamos fazendo um vídeo aqui do bloco. Alô, Ariana, alô, Vizete. Então, eu quero agradecer. Alô, Vizete. Alô, Farinha. Publicações, a gente fazendo a cobertura aqui. Eita, meninas animadas. A noite de 50. Alô, Sapequinha. E aqui a gente mostrando tudo de primeira aqui. Eita, menina, terrível. E a gente botando tudo de primeira. E a gente botando outras meninas do outro bloco. Olha o pessoal aí do bloco de Sega. Aquele forte abraço a todos vocês. É isso aí, quero agradecer. O bloco 50-12, mulherinho! Vocês só faltaram passar o nome do bloco de vocês pra gente. Estamos aqui. Falar o nome, tá bom? Porque estamos aqui ao lado da Igreja Matriz. Mas sintam-se todas abraçadas. Estamos aqui no Centro Odontológico Brasil. Bate palma todo mundo, eu quero pegar palma todo. Vamos embora que essa chica boa, meu rei. Estamos aqui, pessoal. Mandei seu cavalo.